Julgar. Muitos de nós fomos formados, iniciamos a nossa trajetória na magistratura sob esse paradigma, que nossa missão era prolatar decisões, proferir julgamentos. A dinâmica cada vez mais complexa que batia as nossas portas, com um volume muito elevado de processos, com desafios cada vez mais inéditos, fez com que uma nova dimensão Ficasse bastante evidente no trabalho do juiz e da juíza, a dimensão do juiz gestor da juíza gestora. Passamos a estudar métodos de administração, incorporar e adaptar na nossa realidade alguns instrumentos que antes eram restritos à iniciativa privada, com o objetivo de produzir resultados mais eficientes, de aproveitar melhor as capacidades e as estruturas que estavam à nossa disposição. Vem agora uma terceira dimensão do nosso papel. A Infam nos convida a ser também juízes pesquisadores, juízas pesquisadoras. E isso, de fato, é um grande desafio no, no ensino na, para as escolas judiciais, que antes tinham como objetivo, o foco principal, formar juízes. Agora o desafio era ir um pouco além, era produzir pesquisa, né, inclusive para competir com os diversos pesquisadores que examinavam o fenômeno jurídico de fora do poder judiciário. E certamente para nós mestrandos e mestrandas, agora mestres e mestras, né, isso foi um, um grande desafio, assim, foi uma grande responsabilidade né, começar a desenvolver as habilidades, as competências para fazer uma pesquisa de qualidade. Lembro com algum conforto de lendo a professora Ana Lúcia Pastore, quando ela falava que existem algumas coincidências do trabalho do juiz e do trabalho do pesquisador. O pesquisador, a exemplo do juiz, ele tem que a todo momento tomar decisões. E as decisões, que, na jornada metodológica, ele tem que tomar, tem que, enfim, tem que fazer, elas produzirão impactos no resultado da pesquisa. Então, se em determinado momento ele precisa definir um escopo, uma determinada técnica de investigação, um recorte temporal, uma abordagem teórica, tudo aquilo resultará em resultados potencialmente diferentes. E é preciso que no exercício de argumentação ele demonstre, no seu percurso metodológico, o que é que o levou, o que é que a levou a tomar aquelas decisões e, com transparência, expor. Todo esse, todo esse caminho até chegar, enfim, na produção dos dados e na análise, na apresentação dos resultados da pesquisa. É como juiz, como a juíza, que também precisa tomar suas decisões e esclarecer o processo racional, metodológico, que o levou a decidir de tal ou qual forma. As coincidências não param aí. Né? Diferentemente de um advogado, de um procurador, que tem um prévio compromisso com um determinado resultado, com um determinado entendimento, o juiz, a juiz, o pesquisador e a pesquisadora tem um compromisso de examinar os argumentos como um todo. Ele não pode simplesmente e oportunisticamente selecionar os argumentos que convém e apresentar da maneira que lhe seja mais útil a atingir determinado resultado. Então o pesquisador também tem que examinar as hipóteses contrárias, aquilo que de... Desconfortável pode trazer ao seu processo de produção do conhecimento. Então, esse é também um dever. Um outro ponto de coincidência é de que, a exemplo dos magistrados e das magistradas, o pesquisador, a pesquisadora, tem que ter independência. O resultado que ele vai apresentar ali ao término de sua pesquisa pode e muitas vezes vai contrariar interesses, assim como o trabalho do juiz e da juíza que muitas vezes incomoda ao menos uma das partes quando não as duas. Então, o pesquisador e a pesquisadora vai ter que suportar as consequências dessas decisões que são tomadas ao longo do processo e que, enfim, poderão gerar ruídos, poderão gerar desconfortos, porque também é papel do pesquisador gerar esse, esse desconforto tirar da zona de conforto instituições que muitas vezes estão atuando de uma maneira que poderia ser aperfeiçoada esses desafios eles se tornam crescentes e potencialmente elevados quando se fundem as duas funções de julgar de ser juiz né, e de ser pesquisador de ser juíza e de ser pesquisadora assim para o juiz, para um pesquisar o seu próprio campo de atuação isso certamente pode trazer inúmeras situações delicadas os dilemas que né, por que passam né, os, os pesquisadores nativos são conhecidos e são estudados né, pela pela metodologia científica por aqueles que se de, se dedicam a estudar a produção da ciência e não é fácil para nós que estamos enfim no, no dever de pesquisar o poder judiciário é, enfrentar campos que muitas vezes estão ali sendo, enfim, desenvolvidos pelos nossos colegas, muitas vezes por desembargadores, por ministros, enfim, pessoas que de alguma maneira estão no futuro revisando nossas decisões ou até definindo o futuro de nossas carreiras nos processos de promoção, enfim, nas decisões que giram em torno das questões administrativas da magistratura. Né? Há o risco também dos vieses, há um grande perigo dos pesquisadores nativos de se fecharem nas suas pré-compreensões, nos conhecimentos que eles já trazem, já trazem ali das suas vivências anteriores, e assim fechar os olhos para os dados que surgem do campo, para aquilo que a pesquisa empírica, efetivamente é, tem a oferecer. Então, fechado naquela realidade já conhecida, de certo modo já confortável, muitas vezes se deixa de avançar e de produzir algo inesperado, algo novo e algo que, efetivamente, pode contribuir para o desenvolvimento da pesquisa naquela instituição. Se, de um lado, o pesquisador nativo tem essas desvantagens e que, portanto, precisa ativar alguns mecanismos de controle para tentar, na medida do possível, neutralizar esses riscos, esses vieses, ele também tem vantagens. Ninguém melhor do que a gente conhece os meandros do Poder Judiciário. Os jargões, as expressões, os vícios, aquilo que normalmente fora dos nossos fóruns a gente faz questão de não divulgar. Então, determinados acessos a dados ou a pessoas, ou conhecimento de como procedimentos, rotinas funcionam, isso se torna algo que favorece as nossas pesquisas, nos permitindo mais do que os outsiders, os pesquisadores de fora, nós como insiders, possamos chegar. A resultados que talvez não fossem vislumbrados por quem é de fora é bem verdade como eu disse que o fato de estar muito perto do nosso campo no campo judicial e ser o nosso campo de pesquisa isso exige uma postura sobretudo de humildade e uma postura de permanente autocrítica de estar sempre se perguntando se, estou certo se estou certa se estou no caminho correto se estou trilhando algo que não é o mais exato isso exige um, um exercício de reflexividade que é tanto uma auto uma permanente indagação sobre se de fato estamos nesse caminho certo mas é sobretudo um diálogo com a comunidade científica daí a importância de vivenciar a produção da ciência em rede. E aqui nós tivemos um belíssimo ambiente de interação, a despeito da pandemia, a despeito da distância física, de termos grupos, redes, as nossas próprias disciplinas, em que constantemente nos eram chamados para explicitar nossas ideias e submetê-las à, à crítica, ao feedback dos colegas. Também fora da academia, nos foi solicitado que foi exigido que tivéssemos que participar de eventos. Né, em diálogo com a comunidade acadêmica, e isso, sem dúvida, fortalece a condução de uma pesquisa que, vamos lá, não será completamente livre do, do, dos vieses, nós somos humanos, estamos estudando um objeto humano, mas, pelo menos, ameniza um pouco esses impactos. É importante destacar também que a pesquisa realizada pelo juiz pesquisador. Pela juíza pesquisadora, tem um toque de autoetnografia. A pesquisa etnográfica, essa que valoriza as subjetividades, as vivências, as experiências, tem muito de a gente se familiarizar com o que é estranho. Na autoetnografia, acontece um pouco o contrário. Nós temos que estranhar aquilo que nos é plenamente familiar. O dia a dia da sala de audiência, as rotinas dos cartórios, os dados produzidos e extraídos ali dos nossos sistemas, enfim, tudo aquilo que é o nosso ganha-pão, o nosso dia a dia, que é tão habitual, mas que precisa, no contexto de uma pesquisa, ser visto com olhos mais atentos, mais capazes de perceber sutilezas, e é em cima justamente dessas sutilezas. Que nós podemos, enfim, encontrar respostas para aqueles problemas que mais nos afligem. Caminhando aqui já para a minha mensagem final, a pesquisa há de ser, sobretudo realizada pelo juiz, no contexto aqui de uma escola judicial, uma pesquisa que produza impacto na nossa realidade. E aí, aqueles, aquelas preocupações. De cunho metodológico, dentro de uma perspectiva mais clássica, de o um pesquisador ser um estranho, de ele ser inerte, talvez perca um pouco a relevância, talvez isso né, seja possa ser deixado um pouco de lado, né, porque exige-se do pesquisador, da pesquisadora que é magistrado e magistrada ao mesmo tempo, né, um, um desejo, né, uma, uma intenção de interferir e de melhorar a produção da nossa jurisdição do nosso trabalho. Então há um componente aqui de pesquisa ação. Nós interagimos como pesquisadores com o nosso objeto de trabalho e dificilmente essa falta de interação seria possível mesmo que a gente estivesse investigando processos de outros colegas, outras realidades conhecidas, de outras jurisdições, de outras competências. A simples, a simples presença do pesquisador-juiz, pesquisa, da pesquisadora-juiz, numa sala de audiência, isso já altera um pouco o, ambi o ambiente ali da formal. Né? Um colega-juiz que, que se sabe observado, que se sabe pesquisado por um colega-juiz-pesquisador, ele não atuará tão naturalmente como se não tivesse ninguém ali na sala. Então essa interação, ela vai ser necessária. vai ser necessária. Penso que é possível que a gente esteja presente no campo, ciente de nosso papel transformador, ciente de que a pesquisa ali gerará resultados, de certa medida controlando os vieses que de fato podem surgir, mas, enfim, contribuindo para a produção de um conhecimento. Eu disse na minha defesa e repito aqui, não fosse um mestrado numa escola judicial produzido por juízas e juízes para juízes e juízas preocupados em interferir na realidade do sistema de justiça, muito dificilmente eu teria me animado a ingressar num programa e desenvolver a pesquisa que eu fiz. Então que este programa seja realmente o espaço de acolhimento desses anseios de magistradas e magistrados espalhados pelo juiz de contribuir para a melhoria do poder judiciário, para o desenvolvimento de pesquisas que efetivamente produzam resultados na vida das pessoas né? e que inovem, que proporcione realmente aperfeiçoamento na forma de se fazer justiça. Agradeço e até a próxima. Tchau, tchau.